Na jornada 23, o Marítimo perdeu e Lionel Pontes acaba de deixar o comando técnico da equipa. O treino desta manhã já foi orientado pelo adjunto Ivo Vieira, que vai ficar à frente da equipa até ser encontrada uma solução definitiva. A derrota do Marítimo na sexta-feira acabou por precipitar a decisão de Lionel Pontes, que já tinha pedido para sair no fim de semana anterior. A decisão foi comunicada esta manhã ao plantel. Antes do treino, o Marítimo ocupa o 11º lugar com 27 pontos e perdeu os últimos dois jogos em casa com o Belenenses e nesta jornada com o Vitória de Guimarães.